Authentic Games aqui, pessoal, de novo na correria pra viajar. Mano, é o único momento que eu tenho pra gravar o vlog, é quando eu tô arrumando a mala. Eu tenho que pegar minha roupa pra poder ir viajar. Viajar pra onde, Authentic? Galera, dia 2, né? Dia 2 de fevereiro foi aniversário da Malena. Tipo, amigos dela mesmo, a gente comemorou, falou parabéns, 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 tals, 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 aquelas coisas que amigos sempre fazem, né? Só que a gente, eu, Spock, Nofaxo, Cauê, Idelo e Japa também, eu acho que estão indo. Nós decidimos fazer uma festa surpresa pra Malena. E pra essa festa surpresa acontecer, eu tive que dar um migué com a Malena. Tipo, a Malena ficou muito bolada comigo essa semana. A gente meio que umas discutidas de amigos, né? E além do mais, eu falei pra ela que eu tava indo pro médico e tudo mais, só que não, galera. Eu tô indo viajar, cara. Eu me dediquei, tipo, eu tive um dia apenas, né, também. Só pra adiantar vídeo pra vocês, pra deixar pra sábado e domingo, né, que vão ser os dias que eu vou estar fora. Cara, galera, desculpa se tá fora de enquadramento, é porque é o único momento que eu tô tendo pra arrumar a mala, cara. E senão eu não ia gravar esse vlog aqui dentro de casa saindo. É agora, né, velho? Então já vamos pegando tudo aqui. Ah! Cara, olha isso aqui, pessoal, que tá dentro do meu guarda-roupa. Tá vendo esse short rosa aqui, cara? E muito curto, por sinal. Isso daqui não é meu, galera. Isso daqui é um short do terror. Um dia que eu viajei pra São Paulo, cara. Daí ele ficou no mesmo hostel que eu e acabou deixando isso aqui comigo, cara. Não, na boa, quem que usa um short assim, velho? Olha isso aqui, cara. Oh, eu tô me sentindo até pelado usando isso aqui. E olha que esse short ainda se meio que puxa pra dentro assim, sabe? E ele tem uma tatuagem na coxa, cara. Ele fica muito viado de negócio de short. Desse short rosa. Mas, pessoal, bom, vou continuar aqui arrumando minhas coisas. Começando novamente o vlog. Essa daqui vai ser a viagem surpresa. Espero que vocês gostem. Vou tentar gravar mais ainda que a viagem inesquecível. E tamo junto, galera. E que comece agora a viagem. Falou! Pessoal, continuando o vlog de viagem. Quem já está. Mano, esse daqui é a viagem surpresa. O Cauê já está nele desde o primeiro episódio. Que lembra no vlog da viagem inesquecível, Cauê? Que a galera ficou assim. E pessoal, seguinte, ó. Vem cá, vem cá, vem Tá cá. cheio Cadê a luz? Não tem. Seguinte, então. Vem cá, todo mundo aqui, ó. Perto da luz aqui, porque aqui tem claridade. Qual que é o plano pra gente fazer a festa surpresa pra Malena sem ela saber, Pocão? Essa surpresa, mano, eu tô viajando pro interior de São Paulo, falou. Galera, eu contei pra Malena que eu tô passando mal e a Malena não tá bolada comigo, velho. A Malena tá bolada com Por quê? ele. Mano, a gente não comemorou o aniversário dela, não fez nada. Galera, eu fiquei com dó da Malena. Não, não é, galera. É que assim, a gente tem que Só fazer um negócio. bem maior. Vou tomar um banho e já volto. Não, Cauê, então a gente já vai começar, velho. Pra não perder Esse é o o pique. Minecraft, né? Vamos competição de dança, velho. Ah, não, agora. Vai, vai. Pera aí, Cauê, vai lá, mano. Puxa sua dança aí, cara. Calma, calma. Não, vou botar uma música decente aqui. Sim. Ah, enquanto isso, galera, vou mostrar aqui o quarto. A gente resolveu o mesmo hotel da última vez. Só que esse daqui, cara, nada que funciona, velho. Cadê a luz do nosso quarto? É energia, né? Só que esse daqui, pessoal, ele é uma versão maior do outro, mas também diferente. Liga só. Esse daqui, em relação ao que eu fiquei antes, tem um barzinho, né? Cara, tem essa. Mano, o que será que tem aqui atrás, Cauê? Peraí, peraí. Ah, não, acho que aqui porque era uma porta, eles tiraram. É, era uma porta? Caraca, o Peraí, banheiro. peraí, vamos lá, Esse peraí. banheiro é muito. O banheiro aqui, olha, é maior do que o outro, cara. Deixa eu acender aqui a luz. Se liga só, pessoal, o banheiro, mas é bem maneirinho em relação ao outro. Sério, eu vou deixar na descrição o link do vlog da primeira viagem, vocês assistam e comparam. E aqui tem um quarto onde eu, Cauê e galera. Eu acho que vai ter que dormir três pessoas numa cama, velho. Não, porque não, vamos ficar. Tô... Não, vai, não, vou sentar aqui no banco. Vou sentar aqui na. Eita, já tô tocando aqui. Vamos ver quem que é a visita. Aí é alguém do quarto. Já tô. Já Não, acabou, me já? assusta. Cagão, ficou uma banha, mas. Mano, lá não tem banheiro, velho. Não, não vai pegar esse nosso quarto, não, Spock. Não, aqui Pode também não desistir, tem, não. velho. Aqui também. Ah, aqui tem! Deixa eu tomar um banho rapidinho, né? Toma aí, toma aí. Não, mas eu vou usar nossas toalhas, velho. Vou lá pegar a minha. Vai lá, velho, né? Mas eu dei toalha. Ah, é verdade. Não, mas. Pode ir. Não, pega a toalha lá, a gente deixa eles com uma, foda-se. É porque é o seguinte, pessoal, sabe? O Japa e o Delo também estão colando aqui, né? Cara, olha que Peraí que eu vou visão tirar a capa. bonita, Vai, velho. pronto, já. Olha lá que legal, velho. Ó, galera,
Já tô no clima aqui, ó. No clima? No clima? Então vou vai. Até tirar do tirei o tênis aqui também, porque a gente vai lançar. Vou botar a música aqui, ó. Ó, você escolhe a dança, hein, velho? Segura aí. Já veio. Segurei. Nossa! Nossa! Mano! Caraca, nunca mais, galera! Nunca mais, velho! Oh! Mano, pera! O celular do Cauê caiu no chão no momento que o Spock jogou o travesseiro, velho! Caraca! O Spock, você mitou, velho! Não, mitou eu! Vai, dança aí! Olha o Spock, tem coragem de dança, vai participar, velho! Não, peraí! Não, vamos lá! Vai, Harry Potter! Não, vai começar, ó! Spock, olha, não! Vai, Spock, você vai ser o juiz, não, só seja o juiz, Spock! Vai! Peraí! Não, será que vai? Peraí! Vai começar a música, cara. Começa. Ai, cara! Vai, agora você! Vem! Segura o celular! Uou, que é isso? Transforma. Ó, foi, fica nessa dança aqui, ó. This is the Amazon. Uou, água transforma. Uou. É bom, né? Kratos, mano! Vem! Caralho, tá pegando toda essa! Tem mais uma aí! Mano, galera, tô cansado! Ah, não, tem que mostrar pra galera! A gente vai pegar 40 disso, tá? Obrigado, Coca! Galera, mandou! A gente vai fazer um vídeo amanhã, galera, pegando as Coca! É isso! Tá bom, né, mano? Ai! Olha o que tem! O que tem na geladeira, galera? Olha! Legal que. Não, eu gosto disso, que eles botam o bagulho na geladeira e é caro pra caralho. O que tem? Ah, não, tem todinho! Galera, a gente vai fazer as. Galera, a gente vai fazer as coisas aqui e quando terminar a gente volta. Ah!